Anda, Rosa, o almoço está pronto. Venham também, leitõezinhos. Fiz uma papa especial para vocês. Agora deixa os outros comerem também, Rosa. Então, Rosa, divide isso com os seus filhos. Rosa. É, os teus filhos precisam de mamar nas tuas maminhas. Deixa-os à vontade. Mas o que é que vocês estão a fazer? Que barulheira é esta, Bitol? O que é que se passa? Onde é que está a Rosa? Tu não me digas que ela abandonou os porquinhos. Quer dizer que ela acha mesmo mamassada ter de cuidar dos filhos. Eu não sabia onde está a mamãe, Está bem, vamos procurá-la. A única coisa que o Bitó pode fazer pelos filhos é brincar com eles na lama. Depressa, chamem uma ambulância! Estes pais muito jovens são mesmo uns incompetentes. Bom, eu parece-me que o leite dela deve servir. Ela também é mãe, não custa nada experimentar. Esta ideia também não resulta. Onde raio estará metido a Rosa? Meninos, tem que esperar a vossa vez. Não, isso assim não é bonito. Era por isso que eu não queria tomar conta das crianças. Vocês não podem crescer sem pais. Eu já tenho a minha conta.
Mas onde é que foi a Rosa? Rosa, onde é que estás, Rosa? Acho que estou a ouvir a voz dela. Espera, Rosa, espera! Como é que ela é capaz de andar tão depressa? Cansadíssimo. Acho que nunca hei de conseguir apanhar esta Rosa. Hã? Ora, cá está o Bitó. Porquê é que tu tens que mergulhar na lama sempre que tomas um banho à água limpa? Ah, já estás a ressonar, Bitó. O que é que aconteceu à Rosa e aos leitões? Anda daí! Rosa, pronto. Rosa, estás bem? Nós não podemos deixar de morrer, Rosa. Lembra-te que és uma mãe. Acorda, Rosa, acorda. Ah, sim, estás melhor. Ela não vale nada como mãe. Não a deixei fugir, menino.